PB está aqui hoje com um grande historiador nato, Chico Vó, da qual vai falar sobre esta casa aqui. Chico Vó, o que representa esta casa no contexto da coluna Prestes? Bem, antes de eu passar a discorrer sobre esta casa e o ambiente aqui onde se deu o martírio do padre Aristides e seus companheiros pela coluna Prestes em 1926, é preciso, primeiramente, que nós nos apresentemos para o mundo. Por exemplo, eu estou sendo filmado por José Rodrigues Filhos, presidente da SOS Rio Pinhacó, que é justamente uma ONG que colabora com o resgate da memória da passagem da coluna Prestes no sertão paraibano. E eu sou vice-presidente dessa ONG, sou também o idealizador do projeto Roteiro Turístico do Itinerário da Passagem da Coluna Prestes na Paraíba. E também estou criando o MoveTu, que é o movimento virtual de sensibilização cultural e turística da zona da rota da passagem da coluna Prestes na Paraíba. Esse movimento virtual, o MoveTur Coluna Prestes, ele pode se estender por todo o itinerário da coluna Prestes, desde o Rio Grande do Sul até Santa Cruz de La Sierra, na Bolívia. Então, Pedro, é preciso que, antes de tudo, neste 26 de janeiro de 2014, nós que somos formadores de opinião, como você, que é editor e titular do site Pinhacó Online, é preciso que nós que formamos opinião e informamos a coletividade, fatos como esses que merecem ser resgatados para um povo passivo, indolente, que não preserva a memória cultural, simplesmente vive vegetativamente. Então nós temos uma responsabilidade com a história, com a posteridade, e não podemos passar indiferentes a essa verdade. Então, aqui, nesta casa, em 1926, era uma padaria da senhora Antônia Termístocles. Essa senhora é talvez a única pessoa em Pinhacó que viu a martirização dos mártires de Pinhacó pela coluna Prestes, do padre Aristides e seus companheiros, num barreiro que está aí após esta casa. Então, Pinhacó, indolentemente, não demonstrou ao mundo nenhuma sensibilidade cultural em resgatar um patrimônio histórico como esse. Além disso, outra coisa, ficou indiferente em grande parte, ou dizendo melhor, na maior parte, a minha ideia. Sou eu que faço o levantamento topológico da coluna Prestes em todo o sertão paraibano em 2004, e não houve ressonância nenhuma na mídia. Nessa mesma mídia que faz ressoar, por exemplo, o discurso de políticos inescrupulosos também, para um povo que merece tudo isso, porque é passivo, indolente, acovardado, não tem noção nenhuma do que seja a projeção histórica para as gerações vindouras. E eu fiquei, digamos assim, como um Don Quixote, perdido nessa projeção e nessa atuação do projeto turístico da coluna Prestes na Paraíba. Mas o que é que eu vou fazer? Eu vou reagir. Eu vou reagir de uma maneira que os políticos e quaisquer outros que se insurjam contra isso vão sentir na pele que eu tenho um cérebro que pensa
e é capaz justamente de fazer história. Nós aqui estamos fazendo história, porque os covardes, os canalhas, os cínicos, os que vendem a pátria ao estrangeiro, esses não contam na história, porque a história não é feita de covardes nem de canalhas. A história é feita por homens que têm brio e vergonha na cara e crê no Criador do Universo, como eu, vocês aqui e alguns poucos que nós vemos por aí, porque eu devo dizer em protesto que vivemos numa época em que a sociedade é mascarada, iludida e acovardada diante de um sistema midiático que prende, que aliena. E aí onde entra a grande responsabilidade da juventude, das universidades, das igrejas, nas quais eu vou bater de frente com a verdade. Porque para exercer a cidadania não é preciso ter coragem, é preciso ter vergonha. Coragem não é preciso no exercício da cidadania, porque a cidadania é nossa, o poder é nosso. Simplesmente nós outorgamos esse poder aos nossos representantes. Agora eu não tenho culpa se estou numa sociedade que nem sequer se valoriza a si própria em exigir de seus representantes justamente o propósito e a ação em prol principalmente do bem comum da sociedade. E, além disso, de patrimônios culturais e históricos como esse aqui. Mas eu não estou só. Sei que encontrarei alguns poucos. Isso é até bom porque será seletivo. Eu aprendi justamente a separar o joio do trigo. Porque canalhas, covardes, irresponsáveis, cínicos, traidores da cidadania não são capazes de mudar um sistema corrupto e cretino como esse em que nós vivemos, num Brasil que se ajoelha diante de governantes e não cobra justamente seus direitos sociais, porque o Brasil ainda não aprendeu que o poder emana do povo. Parece que a Constituição brasileira é um mero papel, porque não se vê uma reação, um movimento grandioso. A exemplo do que se viu aí nas mobilizações do ano passado. Mobilizações? Que mobilizações foram essas? Mobilizações focadas em certos assuntos que acabariam convergindo para o interesse de políticos inescrupulosos. Ah, inescrupulosos! Ah, mobilização consciente não ocorreu. Eu lhe cito um exemplo. Houve alguma mobilização? Esse que tem uma população que não reage contra isso, diante de um congresso que não passa, com exceção dos que lá realmente têm caráter, de um circo parlamentar. Então eu me insurjo como cidadão e aqui começa. Aqui é a explosão de um movimento. O Move Tu, coluna preste, só aceita quem tem vergonha na cara, porque eu serei o coordenador e dirigente dele. Então, nós iremos daqui agora para o Barreiro visualizar pelo menos o local lá, onde hoje deveria ser um memorial, mas Piancó não foi capaz de ver isso. Piancó foi capaz de simplesmente vender votos a políticos. Até agora Piancó não reagiu com nada que pudesse mostrar que esse povo tem consciência cívica. Então, Pedro, olha, quem está inserido no Move Tu tem de ter um discurso como esse, claro, aberto. Eu espero que, se você, como editor do site Piancó Online, tenha coragem e vergonha suficientes para entrar num movimento como esse. Você seria capaz de me responder se aceita fazer parte do Move Tu Coluna Prestes? E aí? Promete diante da Câmara que fará parte e não se acovardará? Com certeza, Chico. E queremos saber por que querem apagar sua memória da coluna Preste. Não, nunca apagarão, porque eu faço como John Lennon.
Morre o corpo, mas não morre o espírito. Minha voz fica. Por exemplo, se eu partir, meu grito fica. Meu grito fica. Nós estamos na época em que já não se cala ninguém. Há exemplo do que você está fazendo. Por exemplo, você está fazendo com que políticos aqui de Pinhacó, covardes daqui, que não têm compromisso nenhum com o município, e se juntam com políticos que também não demonstram isso, até que eu não culpo muito esses políticos, porque o nosso eleitorado se converteu numa mercadoria eleitoral, nada mais do que isso. Então eu acabo dando razão aos próprios políticos, porque eles não vão se sacrificar como Cristo fez pela humanidade, até porque a nossa sociedade não merece esse sacrifício, porque simplesmente, tirando as exceções, se vende. Então, como é que eu não aparecerei na coluna Prestes? Eu não preciso aparecer na coluna Prestes porque eu já apareci. Zé Filho não precisa aparecer na questão do meio ambiente, na SOS em Pinhacó, porque o nome dele já está consagrado, já é referência. Não só no Brasil, como em outros países, eu também sou. Meu nome está lá no Banco Mundial, num projeto criado por mim. Como é que eu não vou aparecer? Apareço. Meu nome está lá nos Estados Unidos. O nome Francisco de Paulo Chico Jó está lá nos Estados Unidos. Então, o que eu quero lhe dizer é isso. É preciso uma nova atitude. Uma atitude nova que mude esse sistema. Porque se formos esperar os covardes, aqueles que realmente não têm compromisso nenhum com o município, Pinhacó nunca progredirá. E aqui está uma prova. Isso, tudo isso aqui era para ser zona tombada. A culpa é de quem? A culpa é da população, antes de tudo. E agora nós vamos diretamente, né, para o barranco, né, procurar justamente localizar ele aqui por trás dessa casa.